Bom, meus amigos, estamos hoje com o Fox, né? Tô aí devendo vídeo pra vocês aí, tem suado bastante camisa aqui na correria, não tem nada pra gravar, tá? Um Fox 2008, esse Fox aqui chegou pra gente com um barulho terrível aqui no motor, na parte da correia dentada. Fiz o diagnóstico aqui, ó, vou mostrar pra vocês. Olha que beleza. Olha a situação da bomba d'água. Por pouco não estoura a correia dentada, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tá vendo? Tá pegando até na carcaça da bomba d'água aqui, ó. Tá vendo? Ó. Não sei se vai dar pra vocês verem ela mexer, ó. Mas estourou que perdeu até os rolamentos já, tá? Então vamos aí fazer a troca dela. Substituir o aditivo do motor, tá? Se inscreva aí no nosso canal, dá um like aí. Até a próxima.